Fala, irmãos jurássicos, tudo bem com vocês? Bom, pessoal, acaba de vazar aí uma imagem mostrando a Rex lutando contra o Giganotossaurus Joker. É, você vai entender isso nesse vídeo, mas primeiro você tem que deixar seu like, se inscrever, ativar o sininho, nos siga no Instagram, isso é muito importante pro canal. Também não esqueça de comentar o que achou do vídeo e da imagem, né? E do possível nome aí do Giganotossaurus, que tá se tornando quase oficial, né, por causa dos fãs. E não se esqueça de compartilhar o vídeo com algum amigo que tá ansioso pra Jurassic World Dominion. Bom, se você já fez tudo isso, podemos ir para o vídeo? Primeiramente, eu quero explicar sobre o nome do Giganotossaurus. Saiu uma imagem, né, do Giganotossaurus e os personagens principais. E junto a essa imagem, o diretor Colin Trevor falou que vê o Giganotossaurus de Jurassic World Dominion como o Coringa. Então vários fãs estão começando a chamar ele de Joker, o que na minha opinião é bem legal, é um nome bem interessante. Mas por enquanto ainda não é nada confirmado que é oficial, quem tá chamando ele de Joker é mesmo os fãs. Então eu vou começar a chamá-lo assim, pelo menos pra mim, porque eu achei o nome bacana. Mas bom, agora vamos falar sobre a imagem, né, que mostra a Rex e o Giganotossaurus começando uma briga. Bom, a imagem me lembrou bastante alguns takes do prólogo, né? Onde a Rex do passado encara o Giganotossaurus. E é bem semelhante, eu vou estar colocando aí pra comparar. Bom, algo que eu notei aí nessa imagem é que a floresta não está pegando fogo. Eu sei que tem uma parte lá da floresta no trailer que não está pegando fogo, mas eu acho que deveria ter uma parte sim, aí, pelo menos nessa imagem, ou nessa cena, né, que deveria estar pegando fogo, pelo menos pra mim. Bom, analisando assim a imagem, eu curti, né, lembra bastante vários takes assim do prólogo. A gente vê que a Rex está bonita, né, não dá pra ver muito na imagem, mas eu tô dando o meu máximo aqui pra comentar com vocês. O Giga tá belíssimo, né, eu acho que nessa imagem é o CGI, os dois, né, no caso. E bom, algo que pode estar acontecendo é a possível morte aí da Rex, né, em Jurassic World Dominion, mas eu acho que isso fica um assunto para outro vídeo. E bom, comente aí, vocês querem que o próximo vídeo seja aí falando sobre a possível morte da Rex em Jurassic World Dominion? Comente aí, para quem você tá torcendo, Giganotossaurus ou a Rex? E bom, não esqueça de comentar o que achou da imagem, deixe seu like se curtiu o vídeo, comente se ficou até o final, se inscreva se é novo no canal e se curtiu o conteúdo, ative o sininho para não perder nenhuma notificação do canal, nos siga no Instagram, isso é muito importante, compartilhe o vídeo com algum amigo que tá ansioso para Jurassic World Dominion. Bom, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo, forte abraço, meu nome é João, faço parte do canal Irmãos Jurássicos, falou!